pessoal, aqui é o Dai, tudo bem com vocês? Ah, legal! Olha só, eu tô convidando todo mundo pra ler a revista R10 do mês de dezembro, com uma entrevista super legal, tá bom? É isso aí, pessoal, tchau! Eu nasci aqui em São Paulo mesmo, na Zona Norte. A minha infância, na verdade, muito dela se passou no próprio Colégio Jardim São Paulo, onde eu iniciei também a minha carreira artística. Eu fui pro mundo da dublagem, tem o pessoal agora que tá no YouTube, tem o pessoal do teatro. Eu sempre gostei de dublagem, especialmente de alguns desenhos. E eu lembro que tinha um desenho que era o Freakazoid. E eu ficava chocada com a qualidade da dublagem daquele desenho. E na época não tinha uma internet assim muito incrível, mas eu ali já fui, né, quem que dubla esse personagem? E eu descobri que era um tal de Guilherme Briggs. E aí eu comecei a pensar, bom, eu acho que eu tenho uma voz boa, quando eu atendo o telefone o pessoal fala que é voz de locutora de rádio, será que isso pode ser um caminho para mim? Então, quando eu terminei o curso e eu comecei a ser chamada, eu fiquei muito feliz, porque realmente era um sonho se realizando. A primeira etapa é conseguir o DRT. Você pode conseguir através de acúmulo de horas de palco. Tem cursos especializados que já fazem isso como um pacote. Tem várias formas, na verdade. Eu fiz através de um curso. Mas a melhor forma é você treinar em casa, é você já gostar de dublagem, porque você vai desenvolver a sua voz. O curso, às vezes, ele só vai te capacitar, assim, criar, digamos assim, uma oficialização. Mas o seu talento, você tem que treinar sozinho. Ah, eu fazia de tudo. Eu colocava a TV, aí eu tapava a legenda, aí eu só olhava a legenda rapidinho pra, sei lá, então decorava e ficava fingindo, a mulher lá mexendo a boca, colocava no mudo e eu ficava falando em cima da mulher, inventava. Cada um faz de um jeito. Hoje em dia tem até aplicativo para isso. Não importa, o que importa é você encontrar o seu jeito. Esse ensaio nada mais é que uma brincadeira de criança e que na verdade virá a brincadeira de gente grande depois. Eu vim agora de um trabalho internacional, né? Algumas gravações que foram feitas na Polônia, que é aquela boa sorte assim que a gente nem acredita. E nesse trabalho eram 6 horas de gravação todo dia, ainda não terminou, mas agora tá assim um fluxo de trabalho mais tranquilo. Mas durante 2 meses eu gravei 6 horas por dia. E eu topei, e eu não sei nem se é humano aceitar uma coisa dessas, porque a voz cansa, né? Então, eu diria que esse foi o maior desafio, porque eu nunca tinha passado por um estresse vocal tão grande. Eu tive todo um acompanhamento de fono, mas mesmo assim, teve uma hora que a minha voz cansou, parou, eu fiquei 2 semanas sem poder falar. O dublador, ele depende exclusivamente da voz, e foi a primeira vez que a minha voz falhou e eu fiquei assim em apuros, mas agora está tudo bem. Realmente o inglês, eu imagino que outros idiomas comunguem com isso mais ainda. Mas o inglês é quase, né, que uma coisa mágica. Eu estava em outro país a trabalho, que também nunca imaginei que fosse conhecer. E lá eles falam polonês, que era uma língua que eu nem sabia que também existia. E eu falava inglês, o outro falava inglês. E ali você vê a mágica acontecendo. Então a vontade é você saber todos os idiomas. Então hoje em dia eu acho muito pouco saber só inglês. Então eu diria que a próxima língua que eu vou aprender, as duas, né? Japonês e polonês, tá? Tá lá, tem que aprender. É bem diferente dos outros processos artísticos, que você tem processo, que você pode ficar 2, 3 meses fazendo uma pesquisa em relação àquele personagem. Não tem pesquisa nenhuma. Você chega e durante um dia você pode dublar uma velha, uma criança, uma atriz, uma professora e um cachorrinho que fala chinês. Tudo no mesmo dia. Então é um processo muito diferente. E as escalas são muito flexíveis, muito dinâmicas. Os dubladores não sabem de nada, eles recebem uma ligação dos estúdios que já conhecem a sua voz de alguma forma. Você pode ter feito um registro lá, você pode ter sido indicado por um professor de dublagem, de alguma forma eles vão conhecer a sua voz e vão querer aquela voz para o trabalho que eles precisam. E eles só falam, você tem uma horinha das 8 às 9 da manhã, dia tal?
Tem. Chegando no estúdio, você não sabe se é um desenho, você não sabe se é um filme, você não sabe o que é. Você não viu aquele material antes e você trabalha com o que o diretor de dublagem vai te pedir. Olha, essa aqui é uma velhinha, então você faz uma voz de velhinha, ela tá passando mais ou menos isso, ela perdeu o gatinho dela porque subiu numa árvore. Gravando. É isso. E a gente tem 2 segundos pra entrar no personagem, pra deixar a voz lá e ficar. Às vezes você não sabe qual é o contexto do filme. Aí chegando em casa, você, depois de meses, assiste a cena e tá lá a velhinha que você dublou, pegando o gato na árvore. Mas é sempre assim. Ele é um processo quase como uma linha de montagem. Então você só dubla as partes em que seu personagem aparece. Você não tem acesso ao filme todo. Eu acabei de fazer um trabalho, que foi esse da Polônia, que era totalmente diferente de tudo que eu já tinha imaginado, de tudo que eu já tinha pensado. Então, teve uma outra fase que eu comecei a dublar a novela turca. Então eu falava, o que é uma novela turca? Eu vou fazer do mesmo jeito que as novelas mexicanas, que é aquela coisa super exagerada. Eu adoro assistir novela mexicana, nunca tinha dublado. Cada trabalho tem uma característica. Agora, o que eu mais tenho feito é filme de terror, que eu particularmente adoro. Então, também é difícil, porque eu tô agora fazendo uma vampira numa série que chama Van Helsing. E ela grita muito, então eu tenho que ter todo um preparo vocal. Eu fiz recentemente uma série pro Discovery Kids que chama Sob o Mar. E foram 2 temporadas, era um desenhinho super bacana e eu dublei a Keiko, que é a mãe dos pequenininhos lá. E aí? Tô ensinando meu peixe a pegar. Não, não tá. Ed, sabe que não deve envolver sua irmã nessas coisas. Fontaine, tenha fé no peixe. Eu acabei me tornando uma dubladora conhecida pelos games. É uma coisa muito diferente da dublagem tradicional, pelo menos no videogame. Porque na dublagem tradicional, a gente faz a dublagem com um texto traduzido em português e com a imagem, né, do original passando, e a gente tem um fonezinho ouvindo em inglês, é tudo junto e misturado, mas você tem o ator mexendo a boca lá, você vê que nem a televisão da sua casa. Quando a gente vai dublar videogame, a gente não tem imagem nenhuma, a gente só tem o áudio e um gráfico com ondas, e a gente tem que encaixar a voz naquele tempo daquela onda de áudio. Então exige muita criatividade. Eu já dublei vários, já dublei toda a linha do Lego Avengers, a Viúva Negra, e depois eu fiz a Capitã Marvel. Então, nossa, né, que legal, tal. Aí depois teve Tomb Raider, que eu fiz uma vilã dentro do jogo Rise of the Tomb Raider. Aí eu fiz uma vilã que chama Anna, Silent Hill, e vários outros mais. Mas esse, no finalzinho do ano passado para esse, eu dublei God of War. E é esse jogo realmente fez toda a diferença. O bebê nos meus braços era tão pequeno, tão indefeso. Eu soube na hora que faria de tudo para protegê-lo. Desde esse jogo mudou bastante. Porque agora, como estamos aqui, estou dando mais entrevistas, eu nunca tinha dado entrevista antes. Eu tenho um assédio maior dos fãs de rede social, que é uma delícia, que é uma coisa que nunca na minha vida que eu achei que ia acontecer. Um respeito maior pela comunidade dos outros dubladores, mas o mais gostoso é o carinho das crianças. Eu conheci o budismo a primeiríssima vez, eu assisti o filme da Tina Turner, Tina, e lá foi a primeira vez que eu tive algum contato, mas eu confesso que eu não prestei muita atenção na parte do Namyoho Renge Kyo. Eu gostei do filme como um todo, mas ficou aquela sementinha, mas eu confesso que eu não fixei muito. Anos depois, eu vim a conhecer o meu namorado, que hoje é meu marido, o Marco. E a mãe dele, ele já tinha gonronzo, já era convertido, já era membro, mas ele não era muito de praticar. Então quem era mais assíduo era a minha sogra, Dona Rosa. E eu via ela fazendo 1 hora de Daimoku todos os dias. Eu achava aquilo tão bonito, eu não sabia explicar, mas eu achava aquilo lindo. E aos pouquinhos eu comecei a me identificar cada vez mais. Eles brincam que eu fui uma chacobuco pronta, porque eles não precisavam falar nada, falava que era de a reunião tal, eu ia. Falava o que tinha que fazer, eu fazia. Eu aprendi a fazer gong-yo sozinha, eu não dei muito trabalho. Desde que eu tô atuando assim com o pessoal da DE, isso aí é muito recente, né? É agora de abril pra cá.
eu senti um aumento de boa sorte muito grande na minha vida. Eu senti que foi a diferença mesmo. Teve todo aquele democo que eu já vinha fazendo, mas realmente atuar com o DE é uma divisão muito especial. Não é à toa que é a divisão do coração do sensei, mas a gente sente uma diferença muito grande nessa boa sorte. Então, se tem alguma coisa que eu poderia compartilhar, seria essa alegria que é fazer parte dessa divisão. A primeira dica, eu acho que eu já vou encaminhar, seria essas pessoas procurarem os veteranos da dublagem e os cursos dessas pessoas. Eu até tenho uma pessoa para indicar, que é a Márcia Gomes, que foi a minha grande madrinha na dublagem, e ela me mostrou todo um outro patamar. Ela é a dubladora do Gato Félix, da Vilma, dos Flintstones. E a dica para qualquer um, para qualquer um que quer ser, não precisa ser dublador, é artista, enfim, uma pessoa, um adulto feliz na profissão que escolher, seja sempre criança no seu coração, seja sempre brincalhão, não deixa os problemas do dia a dia atrapalharem, que é só manter esse espírito que tá tudo certo.